Loads, tem eu nada, tenho não tem dinheiro, dinheiro, bico. velho. Quer que eu compre? Eu compro. Dá dinheiro aí, compra aí. Compra lá, compra lá. Compra lá, eu tenho caixa. Ó, pedindo ali, ó, o Lorfio! Olha o Lorfio! Seu esquadrão entrou na zona segura. Fudeu. Aqui embaixo. O quê? Ah, não, esse cara. Ele tá aí dentro, aqui, tá aqui dentro. Tá aqui, tá aqui. Morremos. Caí, Zafa. De novo, é o mesmo time, velho, que pegou lá. É o Wesley Monster. Bicho, Pedro. Que loadado pra nada, velho. Segura aí, Zan. Pega aí, Zan. O final de semana e jogue, velho. Você vai curtir pra caralho. O Last of P eu gostei, ladrão. Gostou o Last of P? Agora o 2 é ruim, velho. O Last of P 2? Não, Last of P. Lies of P. Não, Lies of P é uma merda, pô. Lies of P. 2 é uma merda do caralho. O 1 é mais ou menos, o 2 é pior. Last of P não gostei, não. Ô, velho. Já tô morando aqui, meu. Ô, velho, vocês vão. Ô! Vai ficar nesse conversê aí, nesse salbelinho, vai jogar aqui, vi. Laguei, peguei ele de pistola aqui, mas não deu não. Vê, Nazan. Obrigado, amor. Em casa, quase eu caguei na cara dele, velho, de pistola. Ô, oh, bom. Tô aqui, viu? Ele tá aqui, pajé. Acho que ele tá sozinho. Cara, vocês têm que parar de morrer um golinho. Deve aí, tá telando ele, telador. Rapaz, tá todo mundo com essa... Ah, é o time do Kez, aquele que a gente telou, velho. O Sport tomou 4-1 para um time de faculdade. Tá porra da peste. Caralho! Faculdade! Diga aí. Se não tá telando isso aqui, vamos jogar junto, é o Dead Side. Nunca vi isso aí. Vai tomar... Quê? Bom trabalho. Ele me procurou aonde eu passei, né? Ó, os caras tão ali, velho. Filha da puta. Vou pegar outro loadout ali, tá? Ei! Pare com isso! Dá sub! Não vem não nesse loadout não. Não vou mesmo não, vou em qual? Esse aqui, doutor. Tá bom. Oi. Fica vivo. Tá na sua mão, morreu, tá. Acabou. Você tá vivo também, pô. Não, mas eu vou cair na caixa, eu vou morrer que não cocô. Não, não tem ninguém na caixa não, fica tranquilo. É, mas os caras lá, os lendários, estão aí na frente. Eu tô sem bala nenhuma, sem placa, sem nada, mas vamos lá. Não, isso aí foi de boa. Isso aí foi apenas um encontro. Tá não, a temática é depois de tempo você se acostuma, ô Pedrão. É massa, velho. Depois de tempo você se acostuma. Pelo menos as fights do Last of Us são boas pra caralho, velho. Bora, vamos. Pera aí, que eu tô tá bora, subindo. Vamos mais não subir. Bora, velho. Vem pra cá pro loadout, velho, que eu tô com medo. Ele tá com medo do loadout, ó. Não, eu tô com medo de ser alvejado. Tá aqui comigo, falou! Tá comigo, fudeu. Soldado inimigo chegando. Se ele botar a cara... Eita, eu tô sem bala, pra que eu tô brigando sem bala, velho? Me ouviu uma Vitor, sombra. Aqui, tá perigoso, hein, não. Ah, mantém dois aqui, Fábio. Vamos entrar aqui. Dois aqui, Fábio, manda comigo. Esses caras pra amador tá bom demais, tá não? Tá. É porque a gente é mais ruim que amador. Esses caras tão muito bons, a gente tá tão... panga demais. Mas como é que eles são tão previsíveis? Eles prevê tão bem, velho. Poxa, ó. Eu tô parado. Aqui. Tá tendo briga aqui, Vitor. Eu tô parado, sem som. O cara tá com a faquinha assim, ó. Tá quebrado lá. Porra. Eita, bomba da peste, olha a galera aqui. Morreu, acabou, viu? Morri, acabou. Ah, novo esse pajé, meu irmão. Taralho. É isso que eu tô falando, velho. O cara já vem com a faquinha na mão, velho. Tá duríssimo. Porra, pega leve, dá sub. O cara, sabe? Todo mundo apareceu, velho. Não devia dar banho pra telar os outros. É, mas o problema é provar, né? Poxa, meu. É porque a galera manda fazer... Delay, eu caguei. Vamos testar, vamos, Davi. E aí, vou na quermesse pegar meu loadout ou nem? Não, o que quermesse? Aqui, ó, cai lá. Morreu, acabou. Não é possível, o pajé tá aqui também, né? Se ele voltar pra cá, eu digo, ah, tá telando, velho. O pajé tava no outro lado do mapa. Se ele chegar aqui agora, eu vou dizer, ah, gira irmão. Mundo, roda peão, isso aí. Denuncia que é hacker. Tá comigo. Vamos. Ô, Bol, vamos pegar munição, né, velho? Brigar, trocar tiro com alguém, tem que... É, eu tô pegando aqui munição, tô pegando quitutes, groselhas. Ó, tá comigo aqui, Fábio.
Cadê o boi? Tô aqui, tô aqui. Ô, Zanfa. Pegando munições, munições. Aqui, tá aqui em cima, cara. Subindo, o cara tá aqui, Vitor, ó. Olha pra cá. Pegou ele, Vitor. Eu matei um, mas não. Meu boneco se enganchou. Meu boneco se enganchou na porra do negócio pra descer. Nossa, já corri. Meu boneco enganchou, ele não desce não, ele é doido. Fudeu. Quem volta? Ninguém. Tô voltando, 8 segundos. Liquidação ativa, preços da estação de compras reduzidos. O data safe, Zanf. Boa. Oh, vamos jogar junto aí, uma só, assim, assim, uma. Tipo assim, uma morte nossa, junto. O que vocês acham? Aqui tá tranquilo até agora. Pra ver. Uma. É, o Vitor foi mandado. O Vitor. Olha o Vitor. O Vitor foi embora. Aqui eu só entreguei pra Jesus, né? Tu também morreu, misericórdia, velho. Tá, eu voltando. Só entreguei, velho. É o que eu tô falando, véio. Vamos jogar uma junto. Eu vou pegar arma, viado. Você tá jogando de passeio, não. Pega a arma onde? Tá sem 40 caras lá. Você vai pegar arma onde? Vai pegar arma no cemitério? No IML? Oi, velho. Não, tem que pagar. Tentar ficar. Tô não, tô esperando vocês. Voltou? A liquidação acabou. Volta aí, volta aí. Porra nenhuma! Mãe, tem reforço chegando na área. Se prepara, você vai voltar. Espero que tem. Vai lá, cai lá na caixa de novo lá. Voltou? Voltei mesmo. Cai lá! Tô de parte, tô atrás de sofá aqui, aqui é técnicas antigas, bora lá. Vamos subir. Tenta aí, não, tenta aí, tenta aí. Vai, meu. Vai. Os caras tá ali, ó. Tô vendo um inimigo. Marcando aí do lado, subir. Marcando aí do lado, eu sei. Pega high grounds, high grounds. Armando Claymore. Olha lá, o mesmo time de novo. Filha da puta. Matou ele, Fábio. Assistência, né? Acho que você matou, não sei. Aquele time você, o cara tá caperando loadout, tá ali feito um covarde. É, ele, Binho. O cara voltou. Ah, tá aqui em cima, é. Avô! Oi, oi. Muita gente, viu? Nossa, velho. O cara é bom, viu? Vai. Se deita, filha da... Morreu. Avô! Olha o Zanf, hein? Aqui do lado, ó. Estão brigando lá embaixo, hein? Avô! Tá vendo? Dá não, vou brigar. Olha o cara ele morrendo aí, velho, inútil, velho. Ele volta não. Ele não joga com a gente, ele não joga. Fábio. Ô, Zanfa, isso aqui é o que? Jogo de diplomacia que ninguém briga, ninguém faz nada, né? Fábio não joga com a gente, pai. Ele odeia a gente, velho. Tem cara aqui! Oh, aonde? No prédio, eu tô prédio lá da frente. Deixa ele entrar aí. E aí? Abu! E aí? Vai lá? É, eu sei o que falou, vambora. Muita gente. Ah, meu Deus, é as lendas! É as lendas! Tudo sabe! Só corre que eles sabem! Eles vêm! Ah, não, é eles ele sabem. Mesmo, é os pajé, o pajé de novo. O pajé é o Kess e outro cara, velho. É os telas. Eles sabem, Deus, eles vêm! Eles preveem tudo e todos, tá? Que coisa horrorosa, cara, sério. Olha, até a perseguição é bonita, velho. Até, ele foi até pelo caminho que eu fiz, velho. Se tu paga o jogo, você tem que...